E aí, meus amigos do canal Robson Guimarães aqui em mais um vídeo. Hoje eu vou trazer aqui para vocês 10 amps aí bem legais para tocar aí com low gain, beleza? Nesse vídeo aqui eu vou estar usando pedais externos, né? Eu vou usar o Nig Compresso, que é o meu compressor, né, que vocês já conhecem. E também vou usar o Bella aqui da Aura Amps, tá? O ganho dele tá por volta de 30%, 30, 35 mais ou menos, beleza? Aí o primeiro aqui é o divider, né? Que foi o que vocês já ouviram aqui. Vou tocar pra vocês aqui. O próximo que a gente tem aqui é o Moon, né? É um amp que saiu aí nessas últimas atualizações aí. Ele é bem legal também. Próximo aqui a gente tem o gramático, né? Bem legal também, é desses amps mais atuais. O próximo aqui é um Orange, não, né? Um amp que eu gosto muito também. Com o Bella ele fica bem legal também. O próximo aqui é um que é já bem queridinho, né? Que é o Matchless com o Bella, né? O próximo aqui é o Lone Star, né? Aqui na HX ele é o Cali Texas. Música.
Aí tem também aqui um Fender, né? O S Dub Vibe. Tem aqui o Carillon, não sei como é que fala direito a pronúncia dele, mas ele veio aqui nessa última atualização, né? É um amp bem legal para clean, para low gain também. Esse aqui já é um bem clássico, né? Que é o Vox, um dos meus favoritos aqui na HX, né? E por fim aqui a gente tem o macho, né? Depois eu vou passar aqui todos sem os pedais, tá? Para vocês ouvirem o som aí sem o drive. Agora eu vou passar eles aqui para vocês, tá com o som bem limpinho mesmo do amp, beleza?
aqui foi o Divided, né? O próximo aqui é o Moon. Próximo aqui o gramático, né? Gramático, ele é bem gramático esse. Esse tem um estaladinho bem legal, viu? Acredito que para um timbre assim mais swingado ele vai ficar bem legal. Também o Orange, né? Próximo aqui é o Matchless. Próximo aqui é o Lone Star, né? Esse tem um grave bem encorpado ele, né? Tem aqui o Fender, né? Deixa eu aumentar ele um pouquinho, que eu tô achando ele um pouco baixo. Aí o Carillon. Thank you.
Vox agora, né? Por fim aqui o macho, né? Gente, esse aqui foi o pack Login, tá? Interessados podem estar chamando aqui no nosso WhatsApp, vai estar aqui na descrição, beleza? Vou deixar aqui também nos comentários. Se vocês quiserem que eu faça de mais algum amp, deixem aqui nos comentários que eu vou estar incluindo aqui também nesse pack, tá beleza? Te aguardando aí no WhatsApp, beleza? Até o próximo, valeu, fui! Tamo junto!